Cristiano Pedrosa de Toledo Pisa, é de sua livre e espontânea vontade casar-se com Juliana Santana Fontoura? Sim. Você, Juliana Santana Fontoura, é de sua livre e espontânea vontade casar-se com Cristiano Pedrosa de Toledo Pisa? Sugar sweet, don't let nobody touch it unless that somebody's me. I gotta be a man, there ain't no other way. 'Cause girl, you're hotter than a Southern California day.